Quero mostrar para vocês aí a diferença do escape original pro nosso escape aí full com difusor gringo, né? Em inox. Olha a diferença. Aqui já é a saída dos escapamentos, né? Então olha a diferença. Aqui o downpipe, que é a última ligação que vai no motor, já tá no lugar, né? Mas é full mesmo, hein? Então aí, piazada, Amarok V6 com difusor gringo e downpipe. Olha aí, difusor. E o downpipe. Vamos lá. Acelera aí pra gente. Descer e ver ela roncando na rua aí.